Olá, queridos e queridas, sejam bem-vindos a mais uma aula. Eu sou a professora Laís, estou aqui para te receber para mais uma aula. E aí, como você está? Gostaria de saber. E eu espero que você esteja bem, que vocês estejam aí se cuidando e que a sua família também esteja bem. Vamos lá para a nossa aula de hoje? Nossa aula hoje vai ser aula de ciências e que nós vamos aprender mais um assunto hoje nessa aula, que foi preparada aqui por essa equipe que você já conhece, né? Que eu sempre apresento aqui para vocês, formada por mim, a Pronádia e a Proclésia. E eu quero receber vocês, tanto você que é do estágio 1 e 2, né? Para quem essa aula é recomendada, quanto vocês que também não são dessa turma, mas que estão interessados em aprender, porque aprender é sempre bom. Então, sejam todos bem-vindos e vamos começar a nossa aula. Nós vamos começar hoje com esse poema do poeta Mário Quintana, que diz assim: 666. A vida é uns deveres que nós trouxemos para fazer em casa. Quando se vê, já são 6 horas. Há tempo. Quando se vê, já é sexta-feira. Quando se vê, já passaram 60 anos. Agora é tarde demais para ser reprovado. Ah, se me dessem um dia, uma outra oportunidade. Eu nem olhava no relógio. Seguia sempre, sempre em frente. E iria jogando pelo caminho a casca dourada e inútil das horas. Olha só que mensagem que traz esse poema, desse poeta aí. E a imagem também nos ajuda a entender melhor esse poema, hein? Que nós passamos muito tempo correndo atrás das coisas e nem vemos muitas vezes o tempo passar. E às vezes tantas coisas que nós corremos atrás, às vezes nós olhamos para trás e vimos que nem valeu a pena aquele tempo que passamos correndo atrás de certas coisas. E aí a gente pensa, né? Ah, se eu tivesse mais um dia, se eu tivesse uma outra oportunidade de fazer diferente. Então, que a gente possa estar aí vivendo nossa vida da melhor forma, para não estar depois olhando para trás e vendo, nossa, quanto tempo já passou, meus filhos já cresceram e eu nem vi. Ai, já vivi minha vida, agora já estou velho. Na verdade, a gente sempre, enquanto tiver vida, tem esperança, né? Que a gente possa estar sempre vivendo a nossa vida da melhor forma e aproveitando o presente, que é o tempo que nós temos. Então, com esse poema, nós vamos começar a nossa aula de hoje, que fala sobre o corpo humano, o nosso corpo. Vamos continuar estudando sobre o nosso corpo. Nas aulas anteriores, nós já conhecemos outros sistemas e a formação do nosso corpo. Vamos nos lembrar? Nosso corpo, a menor unidade que forma ele é uma célula. E quando se juntam várias células, se forma um tecido. E os tecidos formam os órgãos. E os órgãos, trabalhando em conjunto, formam os sistemas. E os vários sistemas, também trabalhando juntos, formam o nosso organismo. Então, é assim que funciona o nosso corpo, né? Que é o nosso organismo. E aí, está lembrado que o funcionamento do nosso corpo é assim? E se uma célula não está funcionando bem, ou se algumas células não estão no seu melhor funcionamento, não estão na quantidade correta, aí vai prejudicando todos os outros processos, né? Prejudica os tecidos, os órgãos, os sistemas e o organismo. Então, por isso que é bom nós conhecermos o funcionamento do nosso corpo e cuidarmos dele da melhor forma, né? Verdade? Com certeza, você já conseguiu perceber a importância de conhecer o seu corpo para cuidar dele, não é mesmo?
Então, vamos relembrar como nosso corpo é formado? O organismo funciona harmonicamente, foi como eu havia falado, pois cada parte faz o seu papel, ou seja, desempenha a sua função. O corpo humano é formado por um conjunto de estruturas que trabalham juntas e nos possibilitam realizar uma infinidade de atividades, tudo ao mesmo tempo. Às vezes é assim mesmo, né? A gente cozinha enquanto olha o menino, e aí a gente assiste TV, faz várias coisas ao mesmo tempo, e enquanto estamos fazendo tudo isso, nós estamos respirando, pensando, nosso corpo está digerindo, e vários sistemas estão ali funcionando, vários órgãos estão funcionando sem que nem a gente perceba. Então é assim que o nosso corpo trabalha, de uma forma harmônica. O nosso corpo é formado por vários sistemas: cardiovascular, respiratório, digestório, nervoso, sensorial, endócrino, excretor, urinário, reprodutor, esquelético, muscular, imunológico, linfático e tegumentar, que é o da pele. Cada um deles envolve órgãos que atuam para a realização de funções vitais do organismo. Ou seja, não existe um sistema que vai ser mais simples ou que pode ser descartado. Todos eles realizam funções vitais. Todos são importantes para o nosso corpo, para o funcionamento da nossa sobrevivência. Vamos conhecer hoje o sistema muscular? O sistema muscular corresponde ao conjunto de músculos presentes no corpo que permitem a realização dos movimentos, bem como permitem a realização dos movimentos e garantem a postura, a estabilização e sustentação do corpo. Os músculos são formados por um conjunto de fibras musculares, as miofibrilas, que são organizadas em feixes e envolvidas por um tecido. Ou seja, se a gente for comparar com o alimento que nós consumimos, seria como se fosse a carne mesmo, né? Quando a gente pega a carne, a gente não vê que ela é formada assim por fibras, por vários filetes, nossos músculos também assim, né? Principalmente os músculos que fazem nossos movimentos. Então, são exatamente essas fibras, é esse tipo de células. Os nossos músculos também são dessa forma. E as funções do sistema muscular, quais são? Para que que eles servem? Quando a gente fala em funções, a gente observa para que eles servem. Esse sistema promove a estabilidade e a sustentação do corpo e atua permitindo a movimentação. Ou seja, ele não permite que a gente fique caindo, deixa com que nós fiquemos em pé, que a gente fique equilibrado. Até para sustentar nossa cabeça, a gente precisa que os músculos estejam atuando. A gente, quem tem bebê ou que já cuidou de um bebê, já percebeu, né, que quando a gente carrega um bebê, tem que segurar a cabecinha, porque ele não tem sustentação ainda no pescoço, né? Então, porque os músculos ainda não têm a força suficiente para sustentar o seu corpo. Então, é para isso que eles servem. Os músculos do bebê ainda não estão trabalhando na sua função. Então, além de sustentar o corpo, ele é essencial para a respiração, o funcionamento dos processos digestivos e a circulação sanguínea. Por quê? A respiração é feita por músculos. Os pulmões não têm força para. Eles têm as células para fazer a troca dos gases, mas eles não fazem movimentos. Os movimentos dos pulmões é feito por um músculo chamado diafragma, que fica logo abaixo dos pulmões.
E a circulação sanguínea também não ia acontecer se não tivesse o músculo coração, que bombeia o sangue. Além disso, por atuar promovendo a circulação sanguínea, o sistema muscular também promove a regulação da temperatura do corpo. Olha só. Então, o sistema muscular não é só para fazer a gente se movimentar e ficar em pé. Ele tem aí várias funções e atua também nos processos digestivos, porque o nosso intestino e o nosso estômago são também dotados de músculos para fazer com que o alimento seja digerido, para com que o alimento se movimente ali dentro do nosso corpo, ele é cheio de músculos. E a classificação do sistema muscular é de acordo com as suas características de contração. Ou seja, é dividido em dois grupos. Os voluntários, quando a sua contração é coordenada pelo sistema nervoso e que é influenciado pelo desejo da pessoa. Ou seja, voluntário é quando o músculo só mexe, só se contrai pela minha vontade. Por exemplo, os meus olhos, eu pisco os meus olhos, né? Ele mexe aqui quando eu quero, né? Pela minha vontade. Os músculos aqui da minha boca funcionam quando eu quero falar. Agora, por exemplo, esses músculos aqui das minhas mãos, por exemplo, também só se mexem quando eu estou aqui falando, quando eu quero, né? Pela minha vontade. Então, é o meu cérebro, pelo meu desejo, que envia esses comandos para esses músculos se moverem. E também existem os movimentos involuntários, em que a contração e o relaxamento, ou seja, os movimentos dos músculos, não dependem da vontade da pessoa, acontecendo de uma forma regular, como no caso do músculo cardíaco e do músculo presente no intestino, que permite os movimentos peristálticos, por exemplo. Ou seja, o meu coração está batendo aqui, independente de eu querer ou não. É impossível, mesmo que eu quisesse, parar de bater o meu coração. Graças a Deus. Imagina se a gente pudesse controlar o nosso coração, não ia ser bom, né? E o intestino também acontece da mesma forma. Ele continua ali trabalhando, fazendo os movimentos para digerir os alimentos, mesmo sem a minha vontade. Já reparou que às vezes, bem no momento que você menos precisa, seu intestino quer fazer você ir ao banheiro? Pois é, porque os movimentos desse músculo, dos músculos do intestino, não dependem da sua vontade. E os músculos também podem ser classificados de acordo com a sua função. Ele pode ser classificado antes, foi de acordo com a sua contração, né? A forma de contração, e agora ele pode ser classificado também de acordo com a sua função. Os agonistas que se contraem, ou seja, eles se encolhem, vamos dizer assim. Contração é a mesma coisa que encolhimento, para ficar mais fácil para você entender. Com o objetivo de gerar o movimento. Os sinergistas, que contraem na mesma direção dos agonistas, ajudando a produzir o movimento. Então, para eu produzir um movimento, por exemplo, de fechar a minha mão, tem vários músculos aqui. Tem esses daqui, que estão aqui nos meus dedos, e também tem outros aqui no meu braço, que vão puxar aqui também os meus dedos. Então, aqui eu tenho esses dois tipos de músculos, os agonistas e os sinergistas. Porque eles trabalham juntos. Um que se contrai e outros que também se contraem na mesma direção. Eles fazem
para fazer o movimento que eu quero. Vocês sabiam que no, os músculos que contraem os dedos, que ajudam a contrair os dedos, estão aqui, presentes aqui? Faça o teste aí na sua casa. Pegue aqui no seu pulso, e aí você vai apertar aqui com um pouquinho de força, e você vai ver que sem vontade a sua mão vai fechando. Aperta com força. E aí você deixa sua mão bem relaxada, vou fazer de novo. Faz o teste aí na sua casa. Você faz, deixa a sua mão aqui bem relaxada. Aí com a sua outra mão você vai apertar bem aqui, ó, para contrair os seus músculos aqui do antebraço. E você vai ver que eles vão controlar os músculos da sua mão. Aí você vai apertar com a outra mão aqui, um pouquinho forte. Olha só. Gostou do truque? Pois é, isso significa que alguns músculos e nervos que estão aqui servem para controlar também os músculos que estão aqui na sua mão, dos dedos da sua mão. Então, assim que trabalham os músculos agonistas e sinergistas, ou seja, são músculos que estão em lugares diferentes, mas que trabalham juntos para fazer o mesmo movimento na mesma direção. Já os antagonistas são músculos que se opõem ao movimento desejado. Ou seja, enquanto os músculos agonistas estão gerando um movimento de contração, os antagonistas promovem o relaxamento e alongamento gradual do músculo, permitindo que o movimento aconteça de forma coordenada. Isso aí acontece, por exemplo, quando nós queremos fazer um alongamento. Então, se eu, por exemplo, quero alongar, vou mostrar de novo as mãos, né? Porque o espaço aqui é curto. Então, se eu quero alongar essa parte aqui das mãos, quando eu puxar, essa outra parte aqui vai se contrair, ou também o contrário. Enquanto eu encolho essa parte aqui das mãos, esses músculos aqui vão esticar. Então, esses músculos que esticaram é que são os músculos antagonistas, ou seja, eles fazem um movimento contrário. Então, enquanto esse está encolhendo, o outro que está do outro lado vai esticando, e esses é que são os antagonistas. Mas vamos para frente para ver outros tipos de músculos. Por quê? O músculo que está aqui, né, nos nossos membros não são os mesmos músculos do coração, os mesmos músculos dos intestinos. Nós vamos conhecer eles agora. De acordo com a estrutura, o tecido muscular pode ser classificado em três tipos diferentes. 1. Músculo cardíaco. Também é chamado de miocárdio. É o músculo que recobre o coração e permite os movimentos desse órgão, favorecendo o transporte de sangue e oxigênio para os outros órgãos e tecidos do corpo, mantendo o bom funcionamento do corpo. E uma curiosidade é que o músculo cardíaco nunca se cansa. Graças a Deus. Imagina se o coração cansasse. Aí falasse, ai, vou dar uma paradinha para descansar. Ainda bem que o músculo do coração não fica cansado, né? Não se, não, não chega à exaustão como os outros músculos. Quando chega à exaustão é um infarto, que aí a pessoa morre. O músculo liso, esse é o tipo de músculo que possui a contração involuntária e lenta, e pode ser encontrado na parede de órgãos ocos, como sistema digestório, bexiga e artéria. Esse músculo não apresenta estrias, ou seja, ele não é como aquele que eu falei antes, que eu dei o exemplo da carne, que nós vemos a fibra. E por isso ele recebe a denominação de músculo liso. E o músculo esquelético é também um tipo de músculo estriado. No entanto, diferente dos outros tipos, ele possui a contração voluntária, ou seja, para que exista movimentação, é preciso que a pessoa dê esse sinal
né, do cérebro para que exista a contração do músculo. Esse tipo de músculo está fixado aos ossos por meio dos tendões, permitindo que exista a movimentação dos músculos do braços, pernas e mãos, por exemplo. Então, esse tipo de músculo, por isso que ele é chamado de esquelético, porque ele está ligado ao nosso esqueleto. E agora vamos conhecer o sistema nervoso. É o outro sistema que nós temos para conhecer outro. Hoje, nós já conhecemos o sistema muscular, né? Conhecemos os tipos de músculo, as funções do músculo. Agora nós vamos conhecer o sistema nervoso. Quando eu falo sistema nervoso, não precisa você ficar nervoso e não precisa achar também que nós vamos falar de algo de outro mundo. Quando falo em sistema nervoso, nós pensamos logo em cérebro, mas o sistema nervoso não é apenas o cérebro. Também nós temos outros órgãos, outras estruturas que fazem parte desse sistema. O sistema nervoso apresenta uma rede de comunicações do organismo. Ele é formado por um conjunto de órgãos do corpo humano que possuem a função de captar mensagens, estímulos do ambiente, interpretá-los e arquivá-los. Ele elabora as respostas, as quais podem ser dadas na forma de movimentos, sensações ou constatações. Olha só, então, todos os estímulos que são do ambiente, que vêm do ambiente e chegam até o nosso corpo por meio dos órgãos dos sentidos, né, da visão, da audição, tato, paladar, olfato, e por meio de todos os órgãos dos sentidos, eles são captados, né, pelos órgãos dos sentidos, mas eles são interpretados e arquivados pelo sistema nervoso. Então, por exemplo, o meu olho capta, né, a imagem de um celular, por exemplo, é o que eu estou vendo aqui. Mas quem diz? Ele capta uma imagem. Mas quem diz que aquilo é um celular? Para que ele serve? Né? É o meu cérebro. Ele interpreta aquela imagem. E aí ele arquiva aquela imagem, dizendo, né, aquilo é um celular, ele serve para isso. Eu estava usando tal dia, eu deixei em tal lugar. E aí essas informações vão ficando guardadas e se conectando com outras informações que já existem lá. E ele também elabora respostas, as quais podem ser dadas na forma de movimentos, sensações ou constatações, que são os pensamentos. Voltando ao exemplo do celular, eu vi o celular e ele está, por exemplo, apitando um alarme. Então eu recebi o sinal visual, o sinal sonoro e o meu cérebro interpreta. Então ele elabora uma resposta de que eu vou lá e desligo o botão do alarme. E tudo isso acontece em uma fração de segundos, por isso que o nosso sistema nervoso é tão maravilhoso. E um cientista disse, né, uma certa vez, que o cérebro é um milagre, o nosso sistema nervoso é praticamente um milagre. Porque imagine aí tantas coisas acontecerem em uma fração de segundos, nós captarmos as mensagens, interpretarmos e darmos uma resposta. É maravilhoso. Agradeça a Deus pelo seu cérebro. Seja grato se ele está funcionando normalmente, pela sua memória, pela sua atenção e todas as funções que ele tem. Mas vamos lá. Vamos conhecer mais sobre ele. Ele está dividido em duas partes fundamentais: o sistema nervoso central e o sistema nervoso periférico. Quando a gente fala em central e periférico, a gente lembra de quê? Como se fosse uma cidade, não temos o centro e a periferia? Então, o centro do sistema nervoso, a gente lembra logo de quê? A parte principal é o que fica na cabeça. Além do cérebro, tem outras partes que nós vamos ver. E o sistema nervoso periférico é o que fica o quê? Mais afastado do centro. Então,
Nós temos partes do sistema nervoso, estruturas do sistema nervoso, por todo o nosso corpo, não só na cabeça. Sabia disso? Olha aí, informação nova para você. O sistema nervoso se estende por todo o nosso corpo. O sistema nervoso central, lembra que eu falei central? Ele é constituído pelo encéfalo e pela medula espinhal. O encéfalo, ele pesa aproximadamente 1,5 kg e está localizado na caixa craniana e apresenta 3 órgãos principais, o cérebro, ok, o cerebelo e o tronco encefálico. Vou mostrar uma imagem daqui a pouco. Então, temos o cérebro, que é o órgão mais importante do sistema nervoso, claro, e é considerado um órgão mais volumoso, pois ele ocupa a maior parte do encéfalo e está dividido em hemisfério direito e hemisfério esquerdo. E aí, cada um desses hemisférios, né, o direito e o esquerdo, tem suas funções. E ele também está dividido em lobos, né, lobo frontal, o temporal, parietal e outro lobo aqui, occipital. E cada um desses lobos, cada uma dessas partes também tem suas funções mais ou menos definidas, mas eles também se interligam aí para executar funções. E assim, o nosso cérebro, muitas pessoas, né, os cientistas dizem, e as pessoas também do senso comum vão dizer que é parecido com o de outros animais, mas existe uma diferença, algo que nos diferencia dos outros animais, que é o nosso córtex cerebral, que produz pensamentos e produz conhecimentos, que são coisas que os animais não podem fazer. Tem também o cerebelo, que está situado na parte posterior e abaixo do cérebro. O cerebelo coordena os movimentos precisos do corpo, além de manter o equilíbrio. E o tronco encefálico, localizado na parte inferior, ele conduz os impulsos nervosos do cérebro para a medula espinhal e vice-versa. Então aqui, olha, você tem o cérebro, o tronco encefálico é que liga a medula espinhal ao cérebro e tem o cerebelo que fica aqui logo abaixo do cérebro. Então, além do encéfalo, nós temos a medula espinhal e todos eles são envolvidos por 3 membranas que são denominadas meninges. Já ouviu falar naquela doença meningite? Então, meningite é inflamação das meninges, por isso que ela é tão perigosa. Então, a medula espinhal é um cordão de tecido nervoso situado dentro da coluna vertebral. E na parte superior, ela está conectada ao tronco encefálico. Ela conduz impulsos nervosos do restante do corpo para o cérebro e coordena atos involuntários como os reflexos. Então, por isso que quando tem algum rompimento na coluna vertebral, a pessoa corre o risco de perder os movimentos justamente porque pode ter algum dano na medula espinhal. E os nervos do sistema periférico, lembra que eu falei que o sistema nervoso se estende por todo o corpo? Então, ele se estende através dos nervos do sistema periférico, que podem ser, eles se originam aqui no sistema nervoso, na medula espinhal e se estende por todo o corpo. Tem os nervos cranianos, que saem do encéfalo, aqui, do encéfalo, e se conectam à cabeça e pescoço, né? São 12 pares que transmitem as mensagens sensoriais e motoras entre a cabeça e o pescoço. E tem também os nervos raquidianos, que são neurônios sensoriais e neurônios motores. Sensoriais que são os que recebem os estímulos do ambiente e os motores que levam os impulsos
para músculos e glândulas. Então, olha, todos esses neurônios aqui, que também podem ser chamados de nervos raquidianos, saem daqui da medula, olha, saem da medula e levam e recebem esses estímulos nervosos para todo o corpo. Quem aí já teve filho, quem for mulher e já teve filho, ou que já fez alguma operação e tomou aquela injeção que se chama RAC, foi justamente aí para anestesiar esses nervos raquidianos. Por isso que o nome da anestesia se chama anestesia RAC. Então é isso, pessoal. Eu vou terminar a nossa aula por aqui. Gostaria de falar muito mais para vocês sobre o sistema nervoso, mas o nosso tempo está terminando. Eu espero que vocês tenham gostado da aula. Agradeço por ficarem até aqui. Um abraço para vocês e tchau, tchau.